de eventos, nós temos dois para anunciar, que são eventos que ajudam com cestas básicas Sim. para os trabalhos sociais. A do Juliano Posati, que será no primeiro final de semana de junho, Online, online. online, é lógico. Cada inscrição equivale a uma cesta básica e o Juliano já vai dar para a gente, por exemplo, fechou X inscrições. Já vai dar para a gente. Hoje tem 158 cestas básicas, já são 158 inscritos, que já vão, que no início do mês que vem, já vão para a Casa do Consolador, tá? Isso, então assim, se você quiser participar dessa maneira também, você vai poder usufruir de palestrantes. Sim, vai ser bem No legal. caso do Juliano, nós vamos falar de exoconsciência, nós e mais alguns O convidados, Robson, o o Tanaka, o Robson Ju. Pinheiro, isso, todo um pessoal muito bom que fala dessa nova terra com essa visão de consciência, expansão de consciência. E o outro evento que nós teremos de ufologia e espiritualidade, também com o mesmo intuito de cestas básicas, é do Fabinho e do Tiago, Isso. do Águas de Aruanda. É para nós e Esse para vai eles, é. acontecer na semana seguinte, dia 9 e 10 de julho. Eles são de Sergipe. Nós também estaremos, e aí falando mais da área ufologia e focando Isso. na nova terra.